António Faria e Pedro Cerqueira, a Renault 5 GT Turbo, venceram o Rally do Arte Sport, última prova em pisos de asfalto do Campeonato Nacional de Iniciados. Faria foi também o primeiro do agrupamento de produção. De manhã pensei logo que tinha andamento para eles aqui, só que tive um problema que acabou uma gasolina em Alcabidez por 3 vezes que falhou e aí perdi 6 segundos para o tempo que tinha feito anteriormente. Depois tive que atacar e tive que dar o máximo. Em relação ao campeonato de iniciados, acabam os rallies de asfalto, qual é o seu posicionamento neste momento? O posicionamento é muito negativo, eu paro por aqui porque está muito difícil, 90% das hipóteses é não continuar, porque não tenho o carro para a terra, o carro está muito bom, tenho pena de o estragar, porque é muito dinheiro em jogo e sei lá, mas está muito difícil continuar. A vitória do piloto do Renault começou a delinear-se logo na classificativa de abertura do rally. Na primeira passagem por Alcabidez, António Faria foi o mais rápido, ganhando 1 segundo a Rui Salgado. Ao volante de um Toyota Corolla GTI, Salgado ainda conseguiu a melhor cronometragem num dos 8 troços da prova, mas uma penalização de 1 minuto, à entrada para uma das especiais, relegou-o para o 10º lugar. Mais tarde, recuperou até à 8ª posição. Armando Parente e Jorge Palitos, no Volkswagen Golf GTI, 3º na primeira classificativa, foram ao longo do dia perdendo algum tempo face aos mais rápidos, o que fez com que baixassem ao 5º posto no final da secção inicial. João Martins foi durante todo o rally o principal adversário de António Faria. Desde cedo, as atenções centraram-se nestes 2 pilotos, sendo de prever que a conquista do triunfo seria decidida entre eles. No entanto, a prova do piloto do Toyota não começou da melhor maneira. João Martins foi batido nos 2 primeiros troços, mas pela diferença mínima, o que lhe permitiu recuperar e ascender ao comando após a 3ª classificativa. Nessa altura, Martins passou a liderar, seguido por José Faria. Ao volante de um Opel Astra GSI, José Faria foi o único piloto que demonstrou poder imiscuir-se na luta pelos lugares da frente, protagonizada por João Martins e António Faria. Entretanto, o piloto do Renault 5 GT Turbo, que tinha sido o primeiro comandante da prova, queixava-se de alguns problemas mecânicos e caía para o 3º posto. Apesar de ter perdido algum tempo, a diferença para Martins era de apenas 2 segundos. Miguel Campos era o melhor dentre os AX, mas uma penalização, à entrada para Alcabidez 2, permitiu a Albano Costa ultrapassá-lo e passar a ser o primeiro dentre os carros da marca francesa. Até ao final da primeira secção, João Martins manteve-se no comando, enquanto António Faria conseguia recuperar e passava José Faria para subir ao 2º lugar. José e Miguel Soares, num Peugeot 205, ocupavam a 4ª posição. O Rally do Arte Sport foi a 4ª prova a contar para o Campeonato Nacional de Iniciados. Totalmente disputado em pisos de asfalto, na zona de Sintra, acabou por ser composto por apenas 2 troços, percorridos 4 vezes. Estava ainda prevista a realização de uma classificativa no Autódromo do Estoril, mas essa possibilidade acabou por durar-se. Assim, os concorrentes limitaram-se a cumprir 8 passagens por Alcabidez e a Rio da Mula. Na 2ª secção, e depois de sanados os problemas mecânicos que o afetaram durante a manhã, António Faria ganhou todos os troços. O piloto do Renault conseguiu assim superar João Martins, ultrapassá-lo e arrebatar-lhe o comando. Com as melhores cronometragens obtidas nas especiais, Faria passou para o 1º lugar após a 6ª classificativa, ganhando o rally com uma vantagem de apenas 10 segundos sobre João Martins. Na 3ª posição terminou José Faria, ao volante de um Astra GSI, seguido por Albano Costa. Costa confirmou-se assim como o mais rápido de entre os concorrentes à promoção organizada pela Citroën. José Lopes conseguiu levar o BMW 325i até ao 9º lugar, enquanto que Rodrigo Gonçalves, num Peugeot 205 Rally, fechava logo os 10 primeiros, exequo com Carlos Fulgêncio. Apesar das dificuldades habituais dos troços da zona de Sintra, somente 10 dos 55 concorrentes que alinharam à partida não conseguiram atingir o controle final. A próxima prova do Nacional de Iniciados é o Rally de Abrantes, que se disputará no dia 6 de novembro.